Olá, meus queridos, tudo bem? E para vocês hoje eu quero deixar aqui um poema belíssimo da Cora Coralina. Eu vou ler em inglês e português para você se inspirar e estudar. O nome do poema é Saber Viver. Então vamos lá. Não sei se a vida é curta ou longa demais para nós, mas sei que nada do que vivemos tem sentido se não tocarmos o coração das pessoas. Muitas vezes basta ser colo que acolhe. Braço que envolve, palavra que conforta. Silêncio que respeita, alegria que contagia, lágrima que corre. Olhar que acaricia, desejo que sacia, amor que promove. Isso não é coisa de outro mundo. É o que dá sentido à vida. É o que faz com que ela não seja nem curta, nem longa demais, mas que seja intensa, verdadeira, pura. Enquanto durar. Learn to live. I don't know if life is short or too long for us, but I know that nothing we endure makes sense if we don't touch people's heart. Most times it's enough to be the receptive shoulder, involving arm, comforting word, respectful silence, infectious joy, flowing tears, caressing look, gratifying wish, encouraging love. And this is not something from another world. It's what gives meaning to life. It's what makes life neither short nor too long, but it would be intense, true, pure, while it lasts. Cora Coralina. Então vamos agora palavra por palavra. Então, learn, aprender, to live, a viver. I don't know, eu não sei. If life is short, if, se, life is short, a vida é curta. Or, ou, too long for us, longa demais para nós. Too long, esse too vai dar intensidade, demais. But I know, mas eu sei, that nothing we endure, mas eu sei que nada do que vivemos makes sense, faz sentido. Se eu quiser falar, isso não faz sentido, it doesn't make sense. Isso faz sentido, it makes sense. Então, nada do que vivemos faz sentido. If, se, we don't touch, nós não tocamos people's heart, o coração das pessoas. Most times, a maioria das vezes, it's enough to be. É o suficiente ser, ou então basta ser. Você pode traduzir como basta ser ou é o suficiente ser. Eu acho que o basta ser fica mais bonito. The receptive shoulder, o ombro que acolhe. Involving arm, o braço que envolve. Comforting word, a palavra que conforta. Respectful silence, o silêncio que respeita. Infectious joy, alegria que infecciona, não, que contagia. Alegria contagiante. Flowing tears, lágrimas que fluem. Caressing look, o olhar que acaricia. Gratifying wish. O que seria gratifying wish? Gratifying wish, desejo que sacia. Tô aqui, tô na pescadinha. Encouraging love, o amor que encoraja. E this is not something from another world. This is not, isso não é something, algo from another world, de outro mundo. It's what gives meaning to life. É o que dá sentido à vida. It's what é o que gives, dá meaning to life, sentido à vida. It's what é o que makes life, é o que faz da vida neither short, nem curta, nor too long, nem longa demais. Mas, it would be intense, it would be, seria intensa, true, verdadeira, pure, pura. While it lasts, enquanto durar. Então é isso aí. Eu sou a Gleice Rezende. Se você ainda não me conhece, clica aqui, se inscreve, aperta esse sininho do lado para que o YouTube te avise toda vez que eu gravar um vídeo. Ai, adoro a Cora Coralina. A gente se vê por aí falando inglês e crescendo como pessoa. Até mais.